Para instalar um jogo da Imperial Games, você deve ter o arquivo de instalação no seu computador, baixado ou comprado. E no caso aqui, eu vou baixar um jogo completo, free, no site da Imperial Games. imperialarte.com.br/games. Vou aqui na Downloads de jogos, Mata Fome Download. Eu estou baixando o jogo no momento. Download. Começou a baixar aqui. Para poder instalar o jogo. Vou clicar aqui, né? O arquivo de instalação está na sua pasta Downloads, para se você quiser instalar ele posteriormente. No caso aqui é um arquivo compactado, né, de instalação. Vou descompactar ele com RAR. Vou na pasta Downloads, no caso. Instalar Mata Fome. Esse é o arquivo de instalação. Clicar duas vezes no arquivo. Instalação do jogo. Continue. Aqui é uma propaganda do site para clicar e visitar o site. Continue. Espaço necessário 15 megas. Continue. Confirmar a instalação. Iniciar. Mata Fome foi instalado com sucesso. Sair. Pronto. Você vem aqui no programa foi instalado corretamente. Porque o Windows 7 dá esta mensagem. Vem aqui no menu Iniciar. Pasta Imperial Games. Instalar o Mata Fome no meio dos meus jogos. Ó. Só clicar no íconezinho Mata Fome. Ou no desktop também. O ícone foi criado no desktop. Clica nele duas vezes. O procedimento de instalação de todos os jogos é o mesmo.